grande abraço, muito boa noite para você que tá com a gente no Sport TV, hora de Sul-Americano Feminino de Vôlei. Já demos um passeio pela cidade de Barranca Bermeja, na Colômbia. Cidade que fica às margens do Rio Madalena, uma cidade muito linda, né? Muita biodiversidade. E é palco do Sul-Americano de Vôlei. Hora da gente conferir Chile e Peru. O time do Chile, um time de jovens atletas, né? Querendo experiência. E o time do Peru, que tem chance matemática ainda. É muito difícil a vida das peruanas nessa competição, mas tem chance de matemática de ficar na segunda posição. Porque isso é importante. As duas primeiras seleções classificadas neste Sul-Americano vão assegurar uma vaga no Mundial de Vôlei no ano que vem, que vai acontecer na Holanda e na Polônia. E é um confronto cheio de rivalidade, viu, que extrapola os limites de quadra, de campo. Chile e Peru tem um componente de rivalidade geopolítica também. É um jogo que promete nessa rodada dupla. Daqui a pouco tem Colômbia e Argentina, jogo decisivo, hein, visando também a segunda posição. E a Fabi está comigo, sabe muito bem de campeonato sul-americano, estava me contando histórias deliciosas e vai compartilhar ao longo da nossa transmissão sobre sua experiência, né, por diferentes cidades da América do Sul. Não é isso, Fabi? Muito boa noite, expectativa para mais este jogo, competição de tiro curto, Fabi. Boa noite, Márcio, amigos do Sport TV. É rodada dupla e decisiva, né? O Brasil já classificado com 3 jogos e 3 vitórias, já garantiu a sua vaga no Mundial, né? De forma antecipada. E hoje, digamos, é um clássico, como você já trouxe aí, de histórias geopolíticas, mas todo mundo quer ganhar, vitória, importante, seja ter rodagem, como é o caso dessa equipe do Chile, né? Jogadoras, digamos, de um voleibol até mais amador do que o time do Peru, né? Peru que tem uma história riquíssima, com medalha olímpica, medalha mundial, enfim, é um outro momento, mas carrega uma camisa bastante pesada, viu, Márcio? Fora o Brasil, né? A única seleção que ganhou e ganhou muitas vezes, o Sul-Americano. Vamos falar muito sobre isso. Classificação de momento. Começou na quarta-feira, vai até amanhã com a partida que promete ser decisiva, né? Brasil e Colômbia, amanhã 10 da noite. Tá aí, o Brasil é o primeiro, tem 3 jogos, 3 vitórias. E é o melhor também no 7 average, que pode ser critério de desempate, tem 9 pontos. A Colômbia, campanha muito semelhante da Argentina, olha só, por isso que o próximo jogo pode determinar a segunda posição. Colômbia e Argentina, 2 jogos, 1 vitória, 3 pontos para cada lado. O time do Peru encerra hoje, daqui a pouco a sua participação, já tem 3 jogos, tem também 1 vitória, tem os mesmos 3 pontos em relação à Colômbia e Argentina, mas é uma situação um pouquinho mais complicada, justamente porque Colômbia e Argentina terão 2 partidas. E o Chile em busca ainda do seu primeiro set. Será que vai ser hoje? O time de atletas muito jovens. Por falar no Chile, foi o último jogo do Brasil. O Brasil hoje folga, volta amanhã com tudo, né? Para Brasil e Colômbia. Então a gente vai recuperar como é que foi esse Brasil e Chile. Até teve ali o segundo set, foi um 25 a 19, pontos aí de Novoa, de Gomes. O que você gostaria de sublinhar? De mais uma vitória, e uma vitória tranquila, claro, né? O Brasil confirmou seu favoritismo, Fabi. O Brasil foi soberano, o Zé Roberto aproveitou para mudar praticamente um time inteiro, né? Só repetiu a Aninha, jogadora mais jovem do lado brasileiro em quadra, com 17 anos, e principal pontuadora, né? Ela e Lorene com 17 pontos. O Brasil pontuou bem nos bloqueios, aliás, tem sido o fundamento mais regular da seleção, eu diria, ao longo da temporada, né? Bloqueio do Brasil sempre se destacando. Foram 9 pontos ontem, a Maiane fez 4. Eu gostei da, independentemente da rodagem, da postura do time brasileiro. E a Novoa, que é a principal jogadora do lado chileno, né? A que mais recebe bola, o Brasil soube controlar bem e ter uma vitória tranquila. É a capitã, camisa 4 do Chile. Vai receber muitas bolas daqui a pouquinho, com certeza. Amanhã, Fabi, tem Brasil e Colômbia. O Brasil já tem a sua vaga assegurada, ele não passa de segunda posição. E muito difícil perder a primeira. Então, ele pode até chegar nesse jogo já com a situação definida para ser o campeão desse Sul-Americano, mas tem o confronto contra a Colômbia. Dependendo da combinação, pode ser realmente a decisão. O Brasil já classificado para o Mundial do ano que vem, mas quer mais um título, quer manter essa hegemonia, né, Fabi? É isso. Colômbia, que a gente esperava, né, apesar de ser uma competição de pontos corridos, que o jogo decisivo fosse a final da competição, né? Já que não temos semifinal e final, ficasse para o último confronto, né? Mas a Colômbia acabou perdendo um joguinho para esse time do Peru, né? Então tem muita coisa para acontecer ali. Bom que o Brasil
ter a guarda alta. Todo cuidado é pouco diante desse bom time da Colômbia, dirigido por um brasileiro, o Antônio Rizzola, com muitas histórias. Aliás, fazendo história na Colômbia desde que chegou. O time subiu praticamente 10 posições no ranking, reestruturou o voleibol colombiano. Então, acho que pode ser um bom teste para o Brasil já classificado, né? Isso é muito importante. Legal demais. E se a Colômbia vencer a Argentina no jogo de hoje, vai chegar aí com alguma chance, né, de matemática, pelo menos, de título. Então, é um confronto que ganha realmente uma cara de decisão para esse sul-americano. Está aí o Eduardo Guidalme, técnico do Chile. Já, já vai subir a bola para Chile e Peru. O Peru vai fazer a sua última partida. O Chile joga amanhã ainda contra a Argentina. Rodada dupla hoje e rodada dupla nesse domingo. Tá aí o cobiçado troféu. Você tem, levantou quantos desses, Fabi? Eu anotei 4, tá certo ou não? Eu acho que é isso sim, eu acho que é isso sim. Tive a oportunidade de jogar sul-americano de clube, sul-americano de seleção. É uma competição que, apesar do domínio, né, brasileiro ao longo de... Não foi sempre assim, é bom lembrar, né? Mas, apesar de um domínio, desde 95, né, o Brasil no pet sul-americano, é uma competição gostosa, né? Torcedor aí presente. Não me arrisco a dizer o nome de lugar, porque minha pronúncia é muito ruim, viu, Márcio? É nada que eu vi as transmissões anteriores. É... E aí a gente viu o técnico espanhol e o técnico do Peru é espanhol. Vamos conhecer as titulares e os elencos, né, completos das duas equipes. Titulares do Chile, aí à esquerda, Gomes, Castillo, Schwartzman, Novoa, Mendonça, Salinas e Donoso, a líbero. Eduardo Guidalme, chileno, é o técnico. E aí à direita as opções para sequência da partida com a Núñez, Atirinos, Olson, Badia e Canedo. Esse é o time do Chile. Apenas duas atletas que nasceram antes do ano 2000. Um time realmente muito novo. Time peruano, Iescas, Almeida, Afrias, Montes, Regalado, Ortiz, Patinho é a líbero. E o Francisco Hervás, o Paco Hervás, é o espanhol que comanda a seleção peruana. Gomes, Sanches, Maria Paula, Lobatón, Guerreiro, Magallanes e De La Penha, as reservas da seleção peruana. Tem alguns talentos aí que vale a pena a gente observar, que estão em destaque nas estatísticas da competição. O que é que você sublinharia aí, Fabi, para o amigo que está com a gente prestar atenção nessa partida? Pelo lado peruano, a gente tem a Patinho, né, a líbero, que é a jogadora mais experiente em quadra hoje entre as duas seleções. É, tem 31 anos, jogadora que já está há algum tempo vestindo essa camisa do Peru, está em primeiro na recepção e em primeiro como líbero também, né? Acho que é bom a gente ficar de olho nessa jogadora. Aliás, uma estatística dominada por brasileiras, né? Brasil com a principal pontuadora da competição, que é a Ana Cristina, bem nos bloqueios com a Carol. Muito interessante, né? Apesar, a gente já falou dessa soberania brasileira, mas se fazer valer também nesses destaques individuais. Com certeza, time brasileiro aparecendo bem demais. E aí a gente tem a apresentação oficial dos árbitros dessa partida. E Peru, primeiro árbitro, Omar Castro de Colômbia. Aí o primeiro árbitro, Omar Castro da Colômbia. Karina René de Argentina. E a Karina René da Argentina. São os árbitros para essa partida. Chile e Peru. Chile que não tem medalha conquistada, né? Uma equipe que está lutando. Quem sabe essa geração possa trazer a primeira medalha na história dos sul-americanos. E o time do Peru, como já bem destacou a Fabi, a gente vem falando muito ao longo dessa semana, é uma seleção para lá de tradicional, né? Impressionante o que fizeram na década de 70 e na década de 80, quando só não conquistaram em 81. O sul-americano. Guidalme apresentado pelo locutor do ginásio. Esse é o ginásio Luiz Castellanos, em Barranca Bermeja, na Colômbia. Está aí a apresentação da seleção peruana. A seleção peruana tem 12 títulos no total de campeonatos sul-americanos. O Brasil tem 21. 21 títulos, busca a 22ª conquista, a 14ª de forma consecutiva. Impressionante a hegemonia que tem o Brasil. E está bem na parada, fez os 3 primeiros jogos,
Sport TV mostrando todos os jogos dessa competição. Tem 3 vitórias. Perdeu apenas um set, né? O time do Brasil para a Argentina. Vai começar. Que bom que tem voleibol. Dose dupla hoje do Sul-Americano Feminino. Jogo de fundo ainda daqui a pouquinho com Argentina e Colômbia. Vai pegar fogo esse jogo, você confere aqui mesmo no Sport TV 2, a partir das 10 horas da noite, com a Natália Lara e com o Nauber. Vai começar. Quem saca é o time chileno. Primeiro set para você que está com a gente. O Chile buscando a sua primeira vitória. Teve algumas parciais competitivas, né? E vai começar com a Gomes. O time peruano venceu a Colômbia. Tem uma vitória na competição e tem chance matemática, sim, de chegar na segunda posição e conquistar a vaga para o Campeonato Mundial, mas é muito difícil, porque Colômbia e Argentina têm ainda 2 partidas e tem a questão do 7 average também. Tá, é o quarto lugar nesse momento, o time peruano. Primeiro saque para fora, saque flutuante. E aí o passe, Salinas, chamando a Novoa, o bloqueio funciona. É o bloqueio peruano em ação com a Montes. Arregalado fazendo o primeiro ponto de bloqueio. Mais um saque flutuante, forçando em cima da Gomes. Levantamento de manchete. Tem que passar a Schwartzmann. E aí a jogada de meio, já temos um rally, 2-0 para o Peru. Um pouquinho afastada ali da rede. Chega na diagonal, joga para o alto. Bloque de novo! Olha o paredão peruano! Funcionando! De novo a Montes e a Regalado estavam por ali. Dificultando a vida da atacante chilena. Vem pro ataque na saída de rede. E agora o bloqueio funcionando para trazer o primeiro ponto para o Chile. Importante, né? A equipe chilena brincar esse contra-ataque. Seria mais uma oportunidade de ponto pro lado peruano. Faz o primeiro ponto de bloqueio na partida da equipe do Chile. De novo na saída de rede. Agora funcionou a insistência da levantadora. Mesma jogada e aí a Frias consegue fazer o quarto ponto peruano. Saque da Frias. Tem o levantamento, afastado na rede. A Novoa, levantamento. Ortiz. Bola espetada para Schwartzmann. E essa bola foi fora. Tocou na antena. Toque na antena, né? Considerado bola fora. Bola muito espetada, né, Fabi? É, a bola passou um pouquinho, não tinha o que fazer ali. O time do Chile com dificuldade na linha de passe. Aliás, é um fundamento que elas têm, de fato, problemas, né? O Peru pode se aproveitar bastante do saque. 5-1. Já começa abrindo vantagem. Olha o saque flutuante, problema no passe. Bola de cheque. Ortiz. A Ortiz foi a MVP do último campeonato peruano. Joga no Regatas Lima. E aí foi... não tem o que fazer, né? Desculpa, Fabi. Parou o jogo. Não, só para contribuir com o que você disse, né? Ela também foi principal, digamos, seleção do último sul-americano. Principal ponteira da competição em 2019. Aí o Eduardo Guidialme.
Con Bea armaron el bloqueo más alto, ¿no? Regalado y la piba Montes. Entonces tenés bloqueo arriba. Por favor, todo el mundo abajo de Bea cuando juguemos por cuatro para que ella pueda descargar con soltura y que tenga cobertura y vos buscando siempre arriba. Y lo otro es ir buscando giros en el juego, ¿no? Como trataste de hacer con Petra por dos para que no se nos instalen siempre ahí, ¿ok? Entonces, vamos con el pase y rotamos y nosotros le pegamos al saque. Recuerden lo que hablamos, ¿eh? No es que rotamos y nosotros lo tiramos regalado. Le tiramos con todo con el saque, ¿eh? Dale. Fabi, falou muito no passe, né? Tem que funcionar melhor esse passe, senão não tem jogo. É, exatamente. Precisa controlar um pouquinho. Como eu já disse, né, a equipe chilena tem muita dificuldade no controle de bola, né? De extremamente jovem, que a linha de passe sofre um pouquinho. Recebendo muitos saques a Gomes, que ontem fez, completou 22 anos. E aí o saque fora, para dar um respiro aí pro time chileno. 6-2, roda o time chileno. O Brasil está de folga hoje, mas tem um jogaço daqui a pouco, Argentina e Colômbia. E amanhã o Brasil volta a atuar. Brasil e Colômbia, 10 da noite. E a Schwartzman pegou, afastada não voa. O bloqueio funciona novamente, passa de graça. Vai tentar de novo, Salinas chamando na China. Olha como chega rapidamente a líbero do time peruano. Toque na rede agora. Mais um erro do Chile, a inexperiência. E um certo nervosismo, né, Fabi? É o terceiro erro, né? Porque foi uma bela defesa. A gente percebe a continuidade do Rally. Aliás, duas boas defesas da equipe chilena. Cobertura, continuidade do jogo, né? Ali, mais longo da partida até o momento. Ó, tinha sido uma defesa linda. A Mendoza acabou tocando na rede. Interessante que eu achei o time chileno mais solto ontem contra o Brasil, talvez justamente porque responsabilidade ontem é próxima de zero, né? E hoje talvez um jogo que as chilenas vislumbrem pelo menos vencer um set, fazer um jogo mais equilibrado. Pode ser isso, Fabi? Pode ser sim. E também toda essa questão que você... questão cultural, né? Que a gente vinha conversando até fora do ar. As questões geopolíticas, existe uma rivalidade, mas eu acho que para o Chile ter alguma condição nessa partida, é importante jogar um pouquinho mais solto. Aí o saque balanceado, foi bom o saque, hein? Aí desperdiça a chance da bola de cheque. Vem a Ortiz na pingadinha, não executou bem. E depois o erro de passe da Gomes. Um rally com muitos erros agora, tentou no corredor. Boa a resposta chilena, chamando na pipe para resolver o ponto. Novoa, a capitã vai receber muitas bolas, Fabi. Não tenha dúvida, ela é a jogadora, principal jogadora do time, que mais recebe bola. Tem sido destaque nos ataques pelo lado chileno, que defesa da Donoso também, a líbero da equipe do Chile. Tá no saque a Novoa, saque bom, volta de graça. Pode equilibrar um pouquinho mais esse primeiro set. E aí vem o levantamento com a Ortiz. Tentativa da defesa espetacular, né? A bola voltou. A Gomes passa. A saída de rede. Uma bomba agora. Estava livre, né? A levantadora deixou o atacante livre. A Frias para resolver essa parada. Primeiro a tentativa com a Ortiz. Que defesa, hein, Fabi? Defesa, ela faz um pouco de tudo, né? Defende, bota a bola para o ar. Segunda tentativa acabou espirrando, mas teve que trabalhar a equipe peruana para realizar esse ponto. E quem conseguiu resolver foi a Regalado, que é uma das principais pontuadoras também desse sul-americano até aqui. A Gomes não está bem na partida, hein? A Gomes realmente, ontem contra o Brasil, teve um bom desempenho, mas por enquanto esse primeiro set errando muito, né? Acho que o nervosismo está muito claro, Fabi. Ela é uma jogadora baixa, né? 1,73m, você chegou com atenção também, que fez aniversário ontem. Inclusive, acho que vai acabar deixando a quadra pela quantidade de erros. A Gomes, ela joga profissionalmente, né? Estuda lá nos Estados Unidos, na Carolina do Sul, fazendo umas pesquisas. Ela não joga vôlei profissional ainda, não. E aí o erro de saque. A Iesca está ali na rede. 9-5. Aí arregalado. E a vez de Mendoza ir para o saque. Para o público presente aí, curtindo muito, né, essa semana de jogos de sul-americano de vôlei. Veio de graça, olha a pipe. Tentou tirar força, a Novoa, deu defesa.
tentava passar a Frias na saída, na entrada de rede, né? Consegue virar e joga pro alto, grita, vibra e o público apoia. O público sabe, né, que o time chileno é o time mais fraco da competição. Normalmente tem essa simpatia, né, Fabi? Tem sim, tem essa simpatia e também tem a rivalidade entre Colômbia e Peru, né? Por conta dessa disputa, digamos assim, por uma segunda vaga no Campeonato Mundial, certamente a torcida colombiana vai torcer pro Chile. Verdade. E olha a bola de cheque, boa defesa, manda pro alto, regalado, passa de manchete. Tenta caprichar agora, Salinas faz o levantamento, mais um ponto, bola não voltou, mais um ponto pro Chile. 9-7, será que vem aí a primeira vitória em um set para o time do Chile? Tá reagindo bem, né? Tá reagindo bem. A mudança que fez o Guidialme, né? Tirou a Gomes, botou a Badia. É o segundo ponto dela. A Badia que tem 18 anos. Mendonça segue no saque. Hashtag vôlei no Sport TV. Primeiro set agora equilibrado. Vamos ver a Ortiz atacando. Bola boa, bola boa. Chega ao décimo ponto, o time peruano. Tá aí a Ortiz, ó. Vai pro saque, naquele protocolo já conhecido. Desde que tivemos o retorno das competições em meio à pandemia, esse protocolo, né, de pegar a bola no cesto, bolas higienizadas a cada ponto. Aí a Salinas, chamando a Novoa. Que bola da Novoa, pegou muito alto. É o time de jogadoras não tão altas, né? O time chileno, mas olha só o voo que dá a Novoa. Ela tem 1,76m, né? 20 anos. Jogou a última temporada na Liga Peruana, né? Por isso, talvez, também as meninas conheçam bem. E ela é acionada de todos os lados, né? Você viu que agora ela veio pelo fundo meio, né, Márcio? Exatamente. Agora forçou o saque a Novoa. A maioria das atletas deste time peruano jogam ou no Aliança ou no Regatas Lima. Foram os times que fizeram a final do campeonato peruano, vencido pelo Regatas Lima. O levantamento da Salinas, Novoa, tentou novamente essa bola. Amortecida pela Ortiz, fez boa defesa, tem mais uma chance agora. De novo, para a entrada de rede. Com a canhota ali, a Schwartzman teve que se ajeitar. E vem a Montes. Ponto com o desvio no bloqueio. Mais um ponto para o time peruano. É, Montes que se tornou titular ao longo da competição, né, sendo bastante acionada. Aliás, algumas mudanças feitas pelo Paco, né, como ele é conhecido, treinador espanhol que dirige a seleção peruana, né, substituiu o Luiz Omar. Luiz Omar que não renovou o seu contrato. Teve por lá um plano longo, né, mas acabou não ficando. Nosso Luiz Omar de Moura. E aí vem o levantamento da Montes. Teve que improvisar ali com a Ortiz. A Líbero se atirou para tentar fazer um milagre, não conseguiu. Mais um ponto aí pro Peru. E segue a Frias, por exemplo, quem tá no saque. Ela joga no Aliança Lima. Não, quem vai pro saque agora é a Iescas, mas tá parado o jogo. O Guidialme vai conversar com as suas atletas novamente, para não deixar desgarrar, né? Foi o que ele fez no 6-1, repete a dose novamente com 5 pontos de diferença. A pelota real passá-la melhor. Recuerden, quando está já a armadura, tratar de sobrecargar o jogo aí arriba. A central va 7 e não va 1, para tratar de jugarle por arriba. Hacer as coisas fáciles melhor. La difícil estamos haciendo bien. Agora, la fácil hagámosla bien. Estamos bien. Rotamos e nuevamente outra vez a jugarlo desde el saque. Estamos, dale. 1, 2, 3. Um, dois, três, Chile. Passa calma, né, para suas atletas. Os técnicos batem muito nessa tecla, né, Fabi? Uma bola por vez, né? Primeiro é pensar na virada de bola. Exatamente. O time conseguiu até diminuir a diferença, minimizar os erros. Por conta disso, ele faz a sua segunda parada nesse primeiro set. E aí o erro de saque da Iescas. Mandou mal agora nesse saque, né? Ela ela jogou na Turquia na temporada anterior e está na França. Essa é uma das poucas que não joga, né, no Peru. Vai jogar num time que acabou de subir de divisão na França, Iescas. Olha o bom saque. A mão de ferro na rede. Manda para o alto. Aí a Novoa tenta se virar.
Mais uma chance agora com a Frias. E o levantamento de manchete. Sempre na bola de segurança. E a Novoa vira essa. Décimo ponto do Chile. O quarto da Novoa. Vê que o time, qualquer dificuldade que tem, né, acaba buscando bastante. Uma briga ali em cima. Seria a tentativa, né, o levantamento da líbero do Nosso. Ela vai buscar a Novoa. Olha o Ace, pega lá, uma bola venenosa, vencendo o sistema de passe aí do Peru. A Badia entrou bem no jogo. É, muito bem na partida, aliás, os dois times com problemas na linha de passe, agora o Peru tá sofrendo um pouquinho também. Toda atenção aí, a gente vê a Ortiz em primeiro plano, e agora tentou a Patinho, tá afastado pro ataque, olha a reação chilena, Salinas com o Novoa! Entrou de vez no jogo agora o Chile, hein? Um pontinho de diferença. Aquela pausa, né? O Eduardo Vidalme fez muito bem a equipe chilena. Com tranquilidade, ponto a ponto, como o seu treinador pediu. E com a estrela da Novoa brilhando. E nada do técnico espanhol Paco Hervás parar o jogo. Olha que belo passe agora. Aí fica muito mais fácil, né? O passe na mão e a Montes consegue a virada de bola. O time do Peru tem mais variedades de jogadas, né? Mais possibilidades, mas para isso precisa que a recepção saia com mais frequência ali nas mãos da levantadora Almeida. E a geração internacional procurando, claro, a capitã Novoa, que com seus 20 anos de idade é a grande líder, né? E capitã. Agora a Donoso teve problemas no passe, Novoa tentou o ataque e essa foi para fora. 15º ponto do time peruano. Impressionante a experiência que estão tendo essas garotas, né? Imagino a realização de se atuar ontem contra o Brasil, por exemplo, com as vice-campeãs olímpicas, Fabi. Não tenha dúvida, né? A atenção da Novoa, que tem 20 anos, a mais velha é a Mendonça, que tem 23. É a veterana, levantamento com uma das mãos. E aí a Ortiz, com Frias, estava bem marcada, bloqueio duplo. Tem um levantamento para a saída de rede. Donoso fez boa defesa. Vem de novo para Novoa. Ela vai receber muita bola. Novoa com excelente aproveitamento, hein? Sexto ponto dela. E ela alterna, né? Ela tem recursos, a Novoa. Ela é uma jogadora baixinha, os padrões internacionais, como já chamamos a atenção aqui, 1,76m. Mas você vê que ela tem bastante recurso. Dessa vez ela tira força e vai para a paralela consciente. Saque bom, olha o saque bom lá no fundo, fez se mexer a Ortiz, não conseguiu caprichar no passe. 15 a 14, muita energia, né, das garotas chilenas. Gostando do jogo, elas estão gostando do jogo. Segundo ponto de saque do jogo, todos eles feitos pela equipe chilena. Ó, Castillo, por exemplo, é adolescente, né, tem 16 anos. Tá aí tendo essa experiência no Campeonato Sul-Americano adulto. Vai pro saque a Isidora Castillo. Um pontinho é a diferença. Primeiro set equilibrado. Caprichando no saque. Joga pro alto. Conseguiu fazer um bom levantamento de manchete, né? E aí, mais um ponto. Ponto arregalado. O Chile precisa correr alguns riscos. E um deles é forçar tudo no saque. O Peru, um pouquinho mais de tranquilidade quando a recepção não sair, né? Buscar essas bolas mais altas. Porque o lado chileno tem muito... dificuldade nesse controle de bola. Tem o saque da Frias, saque balanceado, Donoso. Deve se mexer muito a Salinas, Schwartzman, afastada da rede, a canhotinha, levantamento para saída de rede, boa defesa, vem mais um rally, aí a Novoa, marcada no bloqueio duplo, Salinas, de novo ela, ficou na rede, tentou angular demais essa diagonal, para na rede, 17 a 14. O jogo fica muito em cima dela, principalmente quando a recepção não sai. É uma boa defesa, o time do Chile está lutando, né, por todos os pontos. A defesa funciona, primeiro bate a meia força, vem a cobertura trabalhando e na sequência ela tenta uma diagonal mais fechada e a bola não passa. 10 pontinhos é a diferença. Para mais um saque da Magui Laura Frias, conhecida como Magui. Levantamento das Salinas para Schwartzman. Conseguiu tirar uma casquinha do bloqueio. A bola desviou. É ponto do Chile. Aí a Schwartzman. É outra atleta de 16 anos. São duas
jogadores de 16 em quadra. Que belo saque. O passe foi melhor ainda. E aí, com muita energia, a Lobaton. Também se destacou no campeonato peruano, né? Em termos de pontos, a Lobaton. Lobaton é uma baixinha de 1,69m, posso dizer assim, porque é da minha altura, viu? Mas dá na bola, viu, Márcio? Poxa, ela foi a maior anotadora, hein? Foi a maior pontuadora do último campeonato pelo Aliança Lima. No último campeonato peruano. Vamos ver o saque da Montes. A bola viajou bem, o passe foi legal, não voa. Deu defesa. E agora o erro técnico, né, da Montes. Foi tentar fazer o levantamento e acabou caracterizando dois toques. A bola vem com muito giro, né, da defesa. A Montes foi tentar fazer o levantamento mais difícil, né, para trás. Acabou cometendo a infração. É o quinto erro do Peru. Tinha cometido 4 erros, todos eles em saques. 18 a 16. Bola flutuante. Opa, foi por pouco, hein? Que bola venenosa essa. Que bola difícil, hein? Não temos desafio nessa competição, né? Mas se tivéssemos, certamente ia ser pedido nesse lance. Vamos ver? É, se pagou o golpe de vista, né? Olha só, nossa, rapaz. Impressionante. Mandou bem a frieza, né? Golpe de vista. Salinas, uma badia. Que bomba! E essa bola tá viva ainda. Como? Conseguiu arregalado uma defesa improvável. Na verdade, deu uma bolada, né? Arregalado. E essa bola seguiu flutuante, mas a badia bota no chão. Categoria. Pancada, hein, Fabi? É categoria. Primeiro, uma bomba, né? O que fez arregalado ali foi se defender. Nada além disso. Na sequência, olha o que faz a badia. Bola de vôlei de praia, movimento de vôlei de praia na caída do bloqueio, sem chance para defesa. Entrou muito bem no jogo, viu? Bonita jogada, hein? Bonita jogada da Batia. Foi para mudar o jogo, né? A Gomes, uma das referências técnicas aí, não começou bem. A Batia mostrou que estava pronta. Agora o saque da Chirinos. Vem o passe. Cobertura chegou, Salinas. Lá de trás a Novoa, não passou, ficou na rede. Ponto da seleção peruana, 20 a 17. O Chile teve a possibilidade de diminuir mais ainda essa diferença, né? E botar fogo nesse primeiro set. Pressão na equipe do Peru. O Peru agradece nesse erro. O Lobatão vai pro saque aí com um pouquinho, uma gordurinha para queimar e quem sabe correr algum risco. A recepção do Chile está muito instável. Aí a Lobatão, 22 anos, o time peruano com uma mescla muito maior, né? Jogadores mais experientes, outros mais jovens. A Lobaton tem 22 anos. Vai pro saque. Deu passe na mão da Salinas, jogada com a Castillo, mais uma chance. Bateu na parede, voltou, não voa, o bloqueio funciona e não volta. Frias fecha a porta no bloqueio. 21º ponto. Terceiro ponto de bloqueio da equipe peruana. Bom momento para sair. Na sequência, a gente vê a Frias duas vezes. Pega a primeira bola. E como a equipe do Chile, na sequência, vai buscar sua principal atacante, ela acaba sendo muito marcada também. É novo. Então é mais um saque. E aí o placar tá errado. Tá 21 a 17. A Lobaton, que tem 23 anos. Tem a Lobaton, joga na Aliança Lima. Bola. Bola boa. Teve desvio. É ponto Chile. Agora sim, chegando a 18. É o quinto ponto da Badia. Divide esse protagonismo de principal pontuadora, ou principais pontuadoras pelo lado chileno, junto com a Novoa. Os jogadores estão botando a bola no chão. Tenta equilibrar novamente essa parada. Salinas no saque. Tem levantamento. Que bola na saída de rede. Com a sua canhotinha. Mais um ponto para o time peruano, agora com a Maria Paula, ou simplesmente Mapi. É a jogadora mais jovem pelo lado peruano em quadra, 1,87m, 19 anos. A oposta que é a novidade, aí o saque da Iescas. Salinas trabalhando com o passe na mão, mais uma deixadinha! Badia, mostrando que tem essa jogada como uma das especialidades, hein? Bonito lance. Yeah. Sorriso, né? Confiança. Entrou bem no jogo, tá sentindo a vontade na partida e vai usando e abusando dos recursos. Que habilidade! Vamos ver o que faz no saque agora. A Badia, ela força o saque. Lobaton no passe, aí o erro, mas a Frias estava atenta para passar essa bola.
Vem a bola espetada, bateu na antena. Mais um erro agora de ataque do Chile. Ponto do Peru. O Chile acaba se... ele mesmo se complicando, né? Fazendo os seus pontos e do adversário também. Perdendo oportunidade, né? Essa bola acabou tocando na antena, como a gente viu no replay. 23 a 19, levantadora Almeida. Vai pro saque. A Xiomara Almeida. Toda a atenção aí das chilenas. Tá fazendo talvez o melhor set da competição até agora, né? Muitos erros, mas uma pontuação alta. Aí Almeida, Almeida no saque. Badia no passe, vem a Novoa, bloque duplo, vem mais uma chance por aí. Novoa, afastada. Lobaton manda pro alto, tem o levantamento da Almeida. Frias, bola boa, bola boa. Achou um espaço, né? E deu para sentir as jogadoras do Chile torcendo para essa bola sair, mas caiu dentro. E aí temos 7 points para o time peruano. Muito bem a Frias, hein? Calculadinho lá no fundo da quadra, tirou a força, colocou no chão. Foi para a linha e deu certo. Almeida, 7 points. Aí o problema no passe. O esforço, vamos ver se passa. Bateu na fita e passou, hein? E agora Montes. Donoso, Salinas, jogada rápida, bola boa. É ponto do Chile. Ainda não, ainda não. Salvou o primeiro 7 points, Fabi. E aí a primeira jogada de meio, assim, bem executada com as centrais. Pelo lado do Chile, todo, valeu todo o esforço da Schwartz ali na sequência. Olha que jogada bonita, hein? Já nem bloqueio. Bola linda da Caixinha. E ela quem tá no saque. Bota a bola em jogo, Lobaton tem a chance de fechar agora com a Frias lá no fundo. Boa cobertura da Badia. Salinas, Novoa, é mais um rally. Almeida, jogado com a Regalado. Fim de papo nesse primeiro set. 25 a 20, 1 a 0 para o Peru. E a gente vai para o nosso rápido intervalo, primeiro intervalo. Já voltamos para o rapidíssimo. Rodada dupla de voleibol no Sul-Americano, Sport TV. Somos todos campeões. Estamos de volta, começando a nossa rodada dupla com muito voleibol. Daqui a pouco tem Argentina e Colômbia, hein? Jogo que pode ser a decisão do segundo lugar, que é importante para a classificação para o Mundial do ano que vem. Fabi, primeiro set teve essa história, né? O Chile ameaçou, em alguns momentos se equilibrou, um time de atletas muito jovens, mas a vitória das mais experientes, das peruanas. É, o Chile começou um pouco tenso, né, na partida. Tomaram pontos, chama erros bobos, né? E aos pouquinhos o time foi... A entrada dessa aí, número 8 da equipe, a Badia, entrou muito bem da equipe chilena, mas não foi o suficiente para reverter, né? Tiveram boas chances de diminuir a diferença no placar, mas o Peru teve tranquilidade, né? Especialmente no final do set, com boa atuação tanto da Montes também, da própria Regalado fazendo, colocando bolas no chão, mas... O fato é, quando você olha o número de erros, você percebe a diferença, né? 9 erros cometidos pela equipe chilena e 5 do Peru. Isso acaba, né, dependendo do momento que esses erros acontecem, acabam sendo decisivos, né? Jogo muito concentrado pelo lado chileno em cima da Novoa, número 4, a principal pontuadora do jogo até o momento, com 6 pontos. Mas, ao mesmo tempo, fica um jogo bastante previsível, né? A equipe peruana soube ter sangue frio no final da parcial para levar o primeiro set. Comentários da Fabi. Fabi conhece muito bem as competições sul-americanas. Faz parte, né? Tá na história, né, Fabi? Desde 95, o Brasil só vence o sul-americano. É, há uma soberania, né? É bom lembrar que nem sempre foi assim, né? A gente teve um Peru durante o final dos anos 70, anos 80, né? Com títulos importantes. Conquistas históricas, né? Especialmente a prata nos Jogos Olímpicos de 1988, com aquela seleção extraordinária, com Rosa Garcia, Natália Málaga, Gabriela Pérez, Cecília Tait, enfim. Eu tive a oportunidade, viu, de jogar com uma dessas estrelas peruanas, foi a Natália Málaga, em Campos. Tirei muitas curiosidades, viu, meu amigo? Muitas curiosidades, Márcio, saber como é que era. Aliás, presenciei também, inclusive, a reverência que elas têm até hoje quando entram no ginásio
especialmente no Peru, né, a devoção que a torcida tem com essas jogadoras por aquela medalha histórica. Que legal, que legal. Eu estava assistindo a partida Brasil e Peru, né, você e o nosso querido Eduardo Moreno. Vocês falaram muito, né, sobre essa geração peruana aí que deixou saudade, marcou a época, né? Muito legal. É, falamos de 88 e tem o Mundial de 82 também, onde elas foram medalha de prata. Para a gente entender o tamanho dessa conquista, são 4 medalhas olímpicas da história do Peru. 3 no tiro e 1 do vôlei, né? Essas 12 atletas mulheres. Então, assim, é de fato algo histórico para o esporte peruano. Espetacular, espetacular o legado dessa geração. Começou o segundo set, Peru já está na frente, 1-0. E aí a Lobaton tentou lá do fundo. Olha a raça das atletas chilenas dividindo essa, né? Mas não conseguiram manter essa bola viva. 2-0. O time do Peru acreditando aí, quem sabe vai chegar a 6 pontos se vencer por 3-0 ou 3-1. E aí vai, momentaneamente, vai estar à frente de Argentina e Colômbia, mas a situação é muito difícil porque Argentina e Colômbia se enfrentam logo na sequência e tem ainda a rodada de amanhã. O Peru encerra hoje a sua participação. Levantamento aí da Salinas. Schwartzman deu defesa, Montes tenta. Essa bola passou. Tá pedindo a Schwartzman, foi lá pro outro lado com a Novoa, no corredor! Mas olha, reclamaram com razão, e pra mim foram 2 toques. A ação anterior, não sei se foi essa daí, ó, ela dá um toque em cima e na sequência a geração acabou não passando, mas procede sim a reclamação da equipe chilena, mas a Novoa botou no chão para não ter nenhum tipo de estresse ali nessa disputa de pontos. Boa, eu ia te perguntar justamente isso, né? Foram muitas reclamações, a gente pode ver. O saque forçado, a Castillo acabou forçando, essa bola saiu. 3-1, vem aí Frias para o saque. O Peru venceu a primeira parcial por 25-20. Para ter alguma chance matemática, precisa vencer por 3-0, 3-1. Bom saque. E aí, regalado. Bota no chão. Sem dar mais chances, né? 4-1. O saque fazendo a diferença, eu diria que para os dois lados, né? Quando entra, esse saque um pouco mais forçado. A gente vê que a Frias tira peso, né? Caindo à frente da linha de passe e arregalado, aproveitando a bola de cheque. Segue no saque. Daqui a pouco, 10 horas, tem Argentina e Colômbia. Que saque, a bola caiu. O efeito que pegou essa bola, dificultando demais a ação de passe. Uma coisa interessante, né, Márcio? A gente falou sobre a possibilidade do Brasil ganhar mais um título. Já está matematicamente classificado, né, para o Campeonato Mundial. Mas tem uma outra coisa que está em jogo também. O Brasil pode assumir, inclusive, a liderança no ranking mundial, né? A partir de agora, toda a competição conta. O Brasil pode assumir a liderança do ranking mundial, ganhando essa competição aqui, pode passar a equipe dos Estados Unidos. Legal demais, legal demais. E enquanto o Eduardo Guidalme está aí tentando mudar a sua equipe de novo, né, como fez 2 vezes no primeiro set. Essa questão, né, Fabi, do ranking é importante até para as equipes que estão brigando pela segunda vaga de Mundial. A gente estava conversando fora do ar sobre isso, é importante explicar, porque a Argentina e Colômbia, provavelmente, né, uma das duas vai conseguir o vice-campeonato e a classificação, mas tem chance ainda, quem sobrar disso, dessa competição, ficar na terceira posição, tem a chance ainda de entrar pelo ranking, né, no próximo Mundial. Exatamente, mas acho que todo mundo vai querer garantir de forma antecipada, mas tem uma continha aí que dá para fazer, é um pouco mais para frente, né? Mas ainda tem uma possibilidade de entrar terceiro time sul-americano, sim, viu, Márcio? Perfeito, perfeito. Mas claro, né? O negócio é não deixar para sorte, não deixar para depois. Tá valendo e muito essa segunda colocação. E até a primeira, matematicamente, nesse momento, está em aberto. A gente imagina que o Brasil vai vencer a Colômbia, mas o Brasil não tem matematicamente ainda o título, né? Sim, a vaga para o Mundial. Olha que bom, Rally se atirou. A Donoso não conseguiu manter a bola viva. 6º ponto da equipe peruana. Você vê que elas acreditam em todas, né? A Donoso estava lá, lutando pelo ponto. Ela tinha poucas possibilidades de subir e elas estão lutando, né? Fazendo o que podem, a equipe do Chile nesse momento. Aí a Montes.
Tentando manter a concentração. Começou com 6-1 também o primeiro set, depois a equipe chilena até equilibrou. Donoso de manchete a Salinas, vem a Novoa, ataca lá no fundo. Levantamento de manchete no Lobaton, achou um espaço no corredor, impressionante, hein? A Lobaton que fez, tava com o corpo virado, né, Fabi? Conseguiu botar bem na paralela. Entrou muito bem no jogo a Lobaton, entrou no lugar da Ortiz. A gente já chamou a atenção, você falava, principal atacante do campeonato peruano, tem muito recurso, apesar de ser baixinha, uma bela atacante. E agora a libero é a Sanchez, é quem está em ação. Sanchez, Donoso, Salinas, bem Novoa, agora fazendo das suas, também optando pela paralela, achou o corredor livre, segundo ponto chileno. Oitavo ponto da Novoa, para variar um pouquinho, a principal pontuadora do jogo, né? Sempre recebe o maior número de bolas, dessa vez com categoria na paralela. Saque da Schwartzmann, canhotinha, levantamento da Almeida, vem a Lobaton, bola ficou na fita, segue viva, Novoa. Frias, Almeida, regalado, solta o braço, e aí dividiram, não se entenderam as duas atletas, a Donoso e a Schwartzmann. Mais uma bela defesa da Donoso, um erro de comunicação, era só alguém falar um pouquinho mais firme ou mais alto, essa bola dava para passar. É, a falta de experiência aparecendo nesse momento. Ali arregalado, essa é a Montes, 8-2, vai caminhando tranquilamente aí nessa segunda parcial. Saque flutuante. O passe da Badilha. O Schwartzmann de manchete. Vem Novoa. A cobertura chegou com o Lobaton. E aí o levantamento para Regalado. Uma pancada no braço a Regalado. Faz o nono ponto. Levantadora Almeida. Chamara Almeida. Ou Chami. Deixando na boa aí a Regalado para mais um ponto. Jogo parado novamente. Marquemos seu segundo tempo aí, o Guilherme. Que é jogar por 4, empecemos a tratar de trabalhar a pelota para fora no ataque. Porque já estão duas jogadoras ao toque e em 6 corridos para já para 1. ¿No? Entonces, si jugamos alta 4, buscar los dedos para afuera. Salvo que el bloqueo se corra mucho a la pared y te quede la diagonal abierta. ¿No? Esa es una opción. Después, si el pase llega flaca, Lobaton está de este lado. Tratar de jugar una Taipei por este lado para pasar por ahí. ¿Eh? Tratar de buscar opción. ¿Eh? Pero primero necesitamos empujar un poquito más el pase para tener y para jugar. Cualquier pelota entre medio tuyo y las demás, vas vos en defensa. ¿Okay? Vamos, dale. Vamos, vamos. Pase, ¿no? Y para jugar. Em cima da Lobaton, que é a jogadora mais baixa ali no bloqueio, né? Chamamos a atenção, já que ela tem 1,69m, então buscando alternativas, né, para Salinas, a levantadora, mas primeiro ele falou, vamos chegar um pouquinho mais esse passe ali para a gente ter todas as opções para jogar. Vamos ver se dá resultado essa parada aí do Eduardo Guilherme para o saque a Montes. Caminhando tranquilamente no segundo set. Agora chama na China. Cobertura foi legal. Yescas! Bola rápida de meio com a Yescas. A Yescas teve também uma participação importante nos Jogos Olímpicos da Juventude. O Peru em 2010, na edição em Singapura, ficou com o bronze. A Yescas estava naquele time. Aí a Salinas... Vai descansar em versão 5-1, a Schwartzmann saindo também. Montes força o saque e foi embora. Forçou demais. Terceiro ponto chileno. Passe, levantamento da Almeida, como voou a Lobaton e que defesaça! E aí a Badilha, ela chegou a vibrar, essa bola saiu por pouco, pena que não teve desafio. E a torcida tá na bronca, hein? A torcida queria essa bola dentro. Essa aqui, pancada, hein? A Lobaton é baixinha, mas ela salta uma barbaridade, hein? Vamos ver? Ah, tocou na antena, na verdade a bola toca na antena e acerta a arbitragem. Ah, perfeito, Fabinho.
Mas olha, chamou muito a atenção o voo mesmo da Lobaton, hein? Impressionante. Já já vou buscar a estatística aqui da competição para ver quanto que salta. Bola rápida, tá aí, ó. Você tava falando, né? Tava difícil de achar uma bola para central. Agora Mendonça entrou bem, Fabi. A gente tem duas bolas atacadas pelas centrais do lado chileno. Uma foi pela Castilho lá no primeiro set e agora pela Mendonça. Primeiro ponto dela, inclusive, na partida, né? Pouquíssimas bolas de meio por conta dessa fragilidade na recepção da equipe chilena. A Olson é a novidade, ponteira passadora, uma das novidades do time chileno. Almeida e Escas conseguiu executar com perfeição. China, mais um ponto para o Peru. Peru jogando bem tranquilo nesse segundo set, né? Conseguindo fazer bem a sua bola de saída de jogo, não tendo problemas na linha de passe, facilitando. Almeida consegue distribuir de forma bem homogênea nessa segunda parcial. E agora o Lobaton, que é do Aliança Lima, vem para o saque. Um saque forte, um saque venenoso. A tentativa da Olson, deu defesa. Frias, explorando o bloqueio duplo. Deixa o levantamento para a saída de rede. O bloqueio foi para fora. Bateu no bloco, saiu. Ponto do Chile. Aí a Olson no bloqueio simples. Conseguiu vencer, mas foi por pouco, né? E só para não deixar passar, eu prometi a estatística da impulsão, né? Do alcance, né? As competições de vôlei nos dão essa estatística. A Lobaton chega a 2,95 metros nos ataques. Aí arregalado, com a definição. Levantamento para Schwartzman na canhotinha. Almeida, regalado. Que bomba, tá regalado. Ela não economiza na força. Agora eu queria te perguntar, Fabi, são precisas essas? Já vi gente reclamando, já vi atacante reclamando que eles tiram um pouquinho da impulsão, sempre, né? Imagina, você vai ter que ficar fazendo testes ou para ser mais preciso, né? Chegar perto da realidade em toda a competição. Isso não acontece, né? Então, digamos que o Batom pode estar saltando um pouquinho mais, a gente não sabe, mas é um número importante aí, porque ela tem 1,69 m. Já é para impressionar esse alcance de 2,95, mas quem sabe mais, né? Quem sabe ainda mais. Aí a Padilha parou no paredão. Tenta Castillo, toque na rede das peruanas, agora da Montes. E aí mais um ponto para o Chile. Vê se o Chile volta pro jogo. São imagens da geração internacional e também os caracteres, né? Às vezes dá uma loqueada nesse placar, né? Apareceu um 56, mas tá de boa, a gente vai contando junto aqui. 13-6, bola rápida com a Montes, fora, bola fora, não teve desvio. Sétimo ponto chileno. Sete pontos feitos pelo Chile, três foram em erros, em sequência agora de erros da equipe peruana. Os pontinhos é a diferença. Aí a Badilha. Frias no passe. Caprichou. Foi pra ela o levantamento. Aí é legal demais, né? Atacante, ponteira passadora, faz o passe e já vai com confiança se apresentar, né, Fabi? Ali a Frias, dividindo ali um pouco com a Regalado, são sendo jogadores bastante acionados, né? A gente percebe a Almeida procurando elas quando o passe não sai. E ela foi bem nessa última bola. Tá regalado, na paralela, saque bom, e a bola de cheque sem força, né? Na experiência, na categoria, Montes colocando. Também um jogo a Montes também, aliás, o lado peruano bem distribuído, né? Não é nenhuma novidade nenhuma pelo lado do Chile, um jogo muito concentrado na Novoa e na Badilha, né? Que acabou entrando na metade ali do primeiro set. Entrou no lugar da Gomes, que fez boa partida contra o Brasil e não voltou mais a Gomes. Agora jogada de meio, boa defesa. A Sanches se esforça, Fria se atirou. E a bola voltou para a quadra chilena. Pancada da Novoa, Sanches, espetacular. A de trás da linha de 3 metros, muita raça envolvida. Um bonito rally, né? Vitória para as peruanas. Defesa da Sanches, hein? Primeiro Almeida, na sequência, Sanches se esforçando para deixar a bola em jogo. Depois, espetáculo de defesa na diagonal. Ele está alternando, né? O Paco está alternando, botando a Patinho para recepcionar e a Sanches para defender. E a gente está vendo o porquê, né? Depois de um show desse nesse rally, é a conclusão da Lobaton.
a Sanches foi eleita a melhor líbero do campeonato peruano e a Patinho foi eleita a melhor recebedora. Vai ficar bem, né? As duas com essa crédito. E agora tentou novamente um milagre, por último a Lobaton foi quem tocou na bola, mas essa não voltou. O Peru defendendo bem mais do que no primeiro set, mais organizado, uma vantagem importante, né, para o placar, isso faz que a confiança aumente também. Segue mantendo essa progressão aí, 16-8, grande vantagem, agora diferente que foi o primeiro set, e as chilenas conseguiram reações em alguns momentos. Mais uma chance aí com a Almeida, estava difícil para atacar, regalado, conseguiu. Almeida, lá pro outro lado, jogando com a Frias. E ela, lá deixadinha, faz mais um ponto, 17º. É o quinto ponto da Frias. Dessa vez utilizando a largudinha, né? A mudança de ritmo. Que a equipe chilena defende bem, né? Sobe bastante bola. Dessa vez ela optou por uma largadinha e foi bem. Daqui a pouco tem a Argentina e Colômbia. O que vale... briga pela segunda posição no sul-americano, vale vaga no campeonato mundial da Polônia e da Holanda no ano que vem. As duas primeiras seleções classificam-se de forma automática para o mundial de vôlei. E aí a Schwartzmann encontrou a sua jogada, Schwartzmann. Lembrando que o Brasil já está classificado. O Brasil está brigando pelo título, mas já sabe que pelo menos entre as duas primeiras já fica. Schwartzmann aqui, né, pelas estatísticas que eu tenho, tem 1,75m, mas acho que ela tem mais, hein? Jogadora de 16 anos, coiotinha. Tem a questão, desculpa, Fabi, a questão de atualizar, né? Estão em crescimento ainda. É verdade. Não, acabou errando o saque, eu ia concluir, mas parece até maior do que a gente tem aqui nos números, né, que passam pra gente. É, a cada período com 16 anos tem que... Até os 21 tem que atualizar. Eu tô crescendo até hoje, né? Aí o saque da Montes, lá no fundo. Salinas. Entrada de rede com Novoa. Tava um tempinho sem virar bola. Novoa volta a pontuar no jogo. Tem razão. O nono ponto da Novoa. Um tempo sem receber bola, né? Time com muita dificuldade nos ataques. Mas ela segue sendo a principal pontuadora do jogo. Vai pro saque agora. A Guerreiro entrou em quadra. Deu o levantamento. Lobaton! Chegou embalada, né? E aí conseguiu explorar o bloqueio. 19º ponto. Salinas. E agora o erro técnico. Salinas! Acabou errando e errando bem o levantamento. É, a bola ficou colada, mas não justifica. Acho que ela errou na precisão ali, tentativa de acelerar. Nenhuma condição, né, para atacar a jogadora da entrada de rede. Pinte a 10. Para na rede o saque. 11º ponto do Chile. O time do Chile volta a jogar amanhã contra a Argentina. E o próximo jogo é o seguinte, né? Argentina e Colômbia. Se a Argentina vencer, vai encaminhar, né? Vai encaminhar a segunda posição. A chance da Colômbia é vencer e vencer por 3-0 ou 3-1, hein? No jogo de fundo essa noite, para ter chance, porque a Argentina vai jogar justamente com o Chile. A tendência é de 3-0 amanhã. E a Colômbia enfrenta o Brasil, né? Aí o levantamento, que belo levantamento, ponto bonito demais. A jogada conhecida como pipe, né? O salto de trás da linha de 3 metros. Mais um ponto. E a imagem que a gente viu por trás ali, naquela imagem, a gente consegue ver a movimentação das jogadoras. O rally fica mais bonito ainda, a conclusão da Novoa. E aí a Chirinos. Guerreiro, entrou fria no jogo, errou o passe, mas a Lobaton aparece. Deu defesa, levantamento para a Badilha. Explora o bloqueio. Que partida, hein? A Badilha, jogadora do time reserva, entrou para não sair mais aí. Desmediou o bloqueio peruano. Essa bola não era para abrir, não. Agora permanecer, ficou muito colada na rede. Ainda mais para a jogadora que está rodando como a Badilha.
É, não ficou satisfeito o coach, né? O Paco Hervás, o espanhol. Aí um saque flutuante. Bola de segundo. Que isso, Almeida? Deu defesa. Estavam ligados as jogadoras chilenas. E a Badilha consegue a deixadinha. Seria uma segunda espetacular, né, Fabi? Mas a cobertura estava atenta. Cobertura muito atenta. Né? Quirinos ali, jogadora também baixinha. Tá com a camisa de jogadora, né? É, como fosse um atacante, enfim. Mas ela é líbero de origem. Por isso, boa sequência de defesas. Conclusão da Badilha. A Badilha está naqueles dias iluminados, né? Que tal o Paco aí? Como lo tenemos que decir? ¿Cuántas pelotas nos han ganado de ataque? Y todas las que no ganan son de toquecito. Coño, pues eso hay que sacarlo de todas, todas. Despertar un poquito más, ¿eh? Que no es nada más que recordar las cosas, es que se los olvidan. ¡Vamos! Falei que Paco acabou substituindo o Luis Omar, né? Mas o Chile, o Peru tem uma tradição com técnicos brasileiros, né? Alguns históricos já comandaram a equipe peruana, como o Enio Figueiredo, Chico dos Santos, o próprio Luis Omar, o Mauro Maracuelo, né? Também teve por lá. Então é comum, né? A gente ver brasileiros dirigindo a equipe peruana. Hoje tem um espanhol, mas legião de brasileiros já passaram por lá. Muito legal essa relação. Aí a Quirinos faz o saque em cima da Lobaton. Almeida com a Guerreiro, tentando colocar a Guerreiro no jogo, acabou de entrar. E aí parou na rede, a Badilha. Um erro raro, né, da Badilha nos ataques. Entrando a Magallanes, Rodrigues. Vai mexendo no seu time o Paco Hervás, técnico espanhol que foi atleta. Ele atuou nos Jogos Olímpicos de 92, em Barcelona. Ele era levantador. Uma edição que a gente gosta de lembrar, né? Uma das edições que a gente gosta de lembrar. Essa é especial. Tinha 12 aninhos, estava na frente da televisão acompanhando aquela conquista. Manhã de domingo, contra a Holanda, um 3-0, saque do Marcelo Negrão. É, as memórias vêm automaticamente, né? Sempre que se fala em vôlei Barcelona, vem uma enxurrada de boas memórias. 22-14. Eu comecei a jogar vôlei por conta daquela geração. Não tem nenhuma dúvida disso, que tiveram influência especial na minha decisão de escolher esse esporte, viu, Márcio? Então, obrigado mais uma vez, né, ao nosso companheiro Capitão Carlão e a toda aquela geração. Também por isso, viu só? Esse é o legado, muito bacana. 23-14. Quanta gente, né, não começou a praticar o voleibol e acompanhar. Lobaton, 23-14. A dois pontinhos de levar a segunda parcial também. Ali a levantadora, a Salinas, pancada lá de trás, né? Estava afastada da linha de saque. Donoso, tem a Novoa, o paredão funciona, é ponto peruano, set point, 24-14. Set bem mais tranquilo, né? O Peru dominou desde o início, correu nenhum tipo de riscos. Essa vantagem no placar é importante, né? Para o time retomar essa confiança, já que no primeiro set foi um pouco mais duro. Sequência aí de 10 set points. É o estilo da Lobaton no saque. Teve que fazer espaço ali, Fabi. Teve que arredar ali a placa publicitária para fazer o seu ritual. Ela gosta de sacar lá de trás, lá no último metro, próximas placas de publicidade, né? Esse saque varia bastante. A recepção é que sofre quando esse saque entra, viu, Márcio? Pois é, tem aquele míssil variando, né? Balanceado. 24-15, agora tem um set point recebendo o time peruano. Saque da Salinas, em cima da Lobaton, bom saque, pega lá, ponto de saque. 16º ponto das chilenas. E a Novoa exercendo seu papel de líder, de capitã, incentivando suas companheiras. É a concentração da Salinas, tenta salvar mais um, já salvaram dois set points. E agora, forçou novamente, erro de saque, fim de papo no segundo set, 25-16, rápido intervalo, na volta, terceira parcial, é o primeiro jogo da dose dupla aqui no Sport TV, Sport TV somos todos campeões.
Estamos de volta. Vamos lá para o terceiro set. Os dois primeiros sets vencidos pela seleção peruana, Chile e Peru. Daqui a pouco tem Argentina e Colômbia nessa penúltima rodada do Sul-Americano. Estou aqui ao lado da Fabi. Olha só, daqui a pouco Argentina e Colômbia. Jogo com cara de decisão por vaga no Mundial, hein? Pode ser realmente decisivo para essa pretensão. Buscando uma segunda colocação, equipes que têm ainda a chance matemática de ficar com o título, mas o título a gente sabe que é muito difícil tirar do Brasil. Então, está em jogo aí a segunda posição para conseguir classificação para o Mundial. E esse segundo set, Fabi, aí muito mais tranquilo, né, para as peruanas que têm esse favoritismo, equipe muito mais experiente, muito mais rodada. É, a gente sabe da diferença técnica, né, entre os dois times, não só falando de vôlei, mas da idade, né? Um time bem mais rodado, a equipe peruana, uma equipe que, como já disse bem no início da transmissão, com a camisa histórica, né? E nessa parcial, né, em especial, foi bastante tranquila porque o time construiu, principalmente no saque, né? O time soube tirar bastante proveito desse fundamento, uma ótima atuação da Lobaton, que entrou no primeiro set para não sair mais, né? Baixinha de 1 metro. Vou corrigir aqui, que meus números estavam 1,69m, mas nos teus, né, Márcio? Está 1,70m. Então a gente pode dizer que ela tem, vamos botar para cima numa baixinha de 1,70m, que entrou muito bem, né? Isso foi a principal pontuadora desse set, inclusive com 5 pontos. O Chile tenta, né? Um time valente na defesa, voluntarioso, mas olha, peca em jogadas como essa aí, onde uma tomada de decisão, né, falar um pouco mais alto, né, para assumir ali uma bola de graça, em tese mais tranquilo, o time acaba errando. Nesse set nem foram os erros assim determinantes, não. Foi que o Peru jogou melhor e se impôs desde o início da parcial. Muito bem, estamos revendo aí alguns dos pontos dessa partida. A jogada de meio ali com a Iescas. E a bandeirinha do Brasil lá ao fundo, ó. Brasil, da Argentina também. E o bandeirão colombiano. Barranca Bermeja, na Colômbia, sede desse sul-americano. Que festa que vai ser amanhã com Brasil e Colômbia, hein? Eduardo Moreno, Fabi, para a gente fechar esse sul-americano em alta. E quem sabe, né, com o time colombiano aí em busca da segunda vaga e com chance matemática de título. É a cara de decisão amanhã, Brasil e Colômbia. Coisa boa, né? Jogado na Colômbia e o time da casa encarando a seleção brasileira vice-campeã olímpica. Vai ser um belo jogo. Começou o terceiro set. Ataque da Montes. Ela vai passar de graça agora com a manchete. Donoso. E aí vem o levantamento. Bateu no bloqueio, voltou. Mais uma tentativa. Lobaton, Frias, já o primeiro rally, comecinho de terceira parcial, tentou caprichar no levantamento, mas veio uma jogada com um pouco mais, com um grau de dificuldade mais alto, né, da Núñez, a levantadora que começou no banco e agora está em quadra, não conseguiu conectar ali com a Mendoza, Fabi. É uma mudança pontual que faz o Eduardo para esse set, né? Troca de levantadoras, mas já errou na precisão aí a Núñez. E a levantadora peruana é quem começa sacando. Almeida, bom passe. Vamos ver a Núñez jogando com a Badilha. Mais um ponto para ela. Explorou o bloco. E empata em 1-1. Nono ponto, né, da Badilha. Olha, isso é um daqueles jogos para ela guardar. Depois estiver em casa, né, rever. Confiança, o sorriso, né? Alternância de golpes. Bela partida da Badilha até o momento. E agora vem a Camila Mendoza, vem pro saque. Ficou na rede. Erro de saque. Segundo ponto peruano. Badilha, que tem 18 anos, já vai poder colocar no seu currículo aí uma grande partida em sul-americano adulto. Tem passe, essa é a Núñez chamando a Schwartzmann. Essa tem 16 anos, a Schwartzmann. Eu diria que é um sul-americano especial para o time todo, viu? Por conta dessa pouca idade já mencionada por você, né? Essa possibilidade de rodar, né? O time, a maioria, jogadoras que inclusive ainda
serve a base, né? Então ter essa chance de jogar para a seleção brasileira é um privilégio, viu, Márcio? Que baita experiência, né, para essas jovens atletas. Aí a Lobaton! Não é só na pancada, Lobaton na categoria, mostrando seu repertório, faz o terceiro ponto peruano. Daqui a pouco a Argentina e Colômbia, com a Natália Lara, com o Nauber. Esse jogaço nesse sábado à noite. Ali você viu a Novoa, captando o time chileno. Vamos ver o saque da Montes. Recepção da Donoso, bola de cheque, vai lá no alto a Lobaton para cravar essa. É impressionante como ela salta, né? Percebe nesse salto, sem ganhar muito na passada, né? Apenas um bola de cheque, como salta a Lobaton. E é muito legal de acompanhar, impressionante como voa a Lobaton. Mais um saque da Montes, 4-2 para o time peruano, tentando fechar em 3-0. É a bola um pouquinho afastada para a Badilha, deu contra-ataque, arregalado, sem tanta força. Donoso para Schwartzman lá na entrada de rede. Aí Almeida caprichou para regalado e ela caprichou na finalização, né? Explorando o bloqueio, 5-2. Muito tranquilo no jogo, né? A gente falava de questões aí de... Não foi sempre assim, essa soberania do Brasil, nem, né, sul-americano. E 60, em 1964 a 1993, foram 15 edições de campeonato sul-americano. O Peru levou 12 e o Brasil 3, né? Pra gente entender, foi um caminho construído a muitas mãos para chegar a essa soberania aí de 13 títulos consecutivos da seleção brasileira. Desde 95, só da Brasil no sul-americano, 21 títulos no total. Tem 12 o time peruano na história. Lobaton voando de novo. Olha a diferença, né? Na rodinha, a gente vê que a Lobaton não é uma jogadora alta, mas impressionante como ela sobe. E fica difícil de marcar um jogador com uma impulsão desse tipo. Jogo parado. Hashtag vôlei no Sport TV. Galera curtindo, sul-americano. Vamos ouvir o Eduardo Guidalme, técnico chileno. Vamos, depois si se abre, más vamos por la punta, tratando de raspar el bloqueo para el mano y afuera. Estamos, vamos a tratar de salir, pero tratar de salir atacando, lo estamos atacando la primera pelota, ¿eh? Estamos, vamos. Pase, retamos y le pegamos el saco. 1, 2, 3, vamos. Os melhores resultados, por exemplo, da equipe chilena em campeonato sul-americano, é quarto lugar. O masculino até teve uma ascensão nessas duas últimas edições de sul-americano, subiu ao pódio, né? Foi bronze. Americano dominado aí 100% pelo Brasil, né? Só em uma edição que a gente não foi nem no feminino nem no masculino em 1964. No caso do masculino, todas as outras edições que o Brasil foi, acabou vencendo, né? Uma hegemonia difícil até de acompanhar no nível mundial, né? Não sei nem se existe uma hegemonia continental como essa do Brasil tem aqui no sul-americano. É impressionante, impressionante. O Brasil papa títulos no masculino e também no feminino. Aí a Montes, tem o ataque da Castilho, afastada, regalado, olha o bloqueio, funcionou o bloqueio da Castilho, 16 anos, bloqueio simples. Ele foi lá em cima, hein? Foi lá em cima para buscar essa bola. Castilho tem 1,72m de altura, 16 anos. Cada hora que a gente fala a idade de alguma, é 18, 16, né, Márcio? Por aí. Aliás, não foi simples e foi um duplo com outra jogadora de 16, a Schwartzman, né? As duas garotas no paredão. Aí a Donoso faz levantamento para Schwartzman. Olha o que conseguiu fazer a Schwartzman. Tava toda desajeitada, né, para a canhota atacar essa bola, mas achou espaço lá no fundo, Fabi. E vai diminuindo a diferença. A gente consegue ouvir ao fundo, né, a manifestação do torcedor colombiano tentando recolocar o Chile na partida. Torcedor quer jogo, porque depois Argentina e Colômbia é só às 10 da noite, né? O pessoal quer ver o voleibol, quer ver mais um set. 6-5, ó, volta a ser equilibrado o jogo no terceiro set. No primeiro chegaram a dar uma emoção, né, as jogadoras chilenas. Novoa pontuando de novo. É a Badilha, saque flutuante, Sanches na recepção, vem arregalado, bloqueio duplo.
Schwartzman joga para o alto. Núñez, um pouquinho ruim essa jogada de meio. Voltou para regalado. Que bomba na diagonal. Aí não teve defesa. Mais um ponto, 7-5. É um erro de combinação, né? Núñez tentou fazer uma, forçar uma bola para o meio. Não era adequada ali com a Castilho. E na segunda oportunidade, o regalado conseguiu botar no chão. E ela que vai para o saque agora. Camisa 9, regalado. Caterine, regalado. Ponto! Se atrapalharam as jogadoras chilenas na recepção. Mais um ponto, 8-5. Segue a regalado no saque. Segundo ponto de saque da equipe peruana. A regalado que joga no Círculo Esportivo Italiano, que é um clube peruano. Esse é o nome do clube peruano que joga a regalado. Caprichou a Novoa, Schwartzman, Sanchez, Almeida com a Lobaton. Aí tem que saltar para trás, né? Ficou ruim para atacar. Schwartzman de novo, angulou bem demais. A Schwartzman achou espaço na cruzada. É, sexto ponto chileno. E foi para diagonal, não foi por cima da Lobaton, não, que era onde o seu comandante, né? E de Alme pediu, né? Tinha que tentar também utilizar a jogadora mais baixa na rede, mas a Schwartzman foi para a diagonal. 8-6 é o terceiro set. Bom saque, Sanchez se esforça. Vem aí a Lobaton. Núñez, jogada de meio. A Frias chegou inteira no lance. E agora acionou a Guerreiro. Mais uma chance com Almeida. Guerreiro na China! E a Guerreiro consegue, acho que é o primeiro ponto, né, da Guerreiro. É, em ataque sim, tinha feito um pontinho de bloqueio, mas você percebe, ó, teve mais uma vez a chance a equipe chilena. Esse tipo de oportunidade, quando você desperdiça, acaba sendo crucial. E o Peru, quando tem a segunda chance, não está desperdiçando. Vai para o saque a Lobaton, como ela está afastada sempre da linha de saque. E tem uma bola muito venenosa, voltou de graça, fintou a bola de segunda, lindo lance. Almeida, todo mundo ficou achando que a Almeida ia pro ataque, né, Fabi? Aí deixou a bola limpa. Belo trabalho da Almeida, fintando todo mundo que tava no bloqueio ali, facilitando a vida da Guerreiro. Mas mesmo assim, você vê como a defesa chilena briga, né? A bola quase se manteve viva ali pra continuidade. É, tá, estão jogando com muita raça aí as jovens atletas chilenas. Você viu a Mendoza em destaque. E agora, bola venenosa da Lobaton. Mais um ponto de saque. Essa bola que vem variando muito, né, Fabi? O saque dela é bem lá de trás, né? Normal que hora essa bola caia na frente da linha de passe, hora caia lá no fundo. Ó, você vê que ela vai para trás da placa de publicidade. Ela vai entrar, ela vai lá para trás para ganhar a distância. E aí pegou um efeito, saiu para a sorte das chilenas. É, você acaba não tendo muito controle, sabe, Márcio? É um saque de risco mesmo. Ela vai lá para trás, onde entrar, ele entra um bom saque. Às vezes você perde um pouquinho de precisão, né? O que aconteceu nesse último lance. É o risco, né? É o risco. Mas quando entra, olha o trabalho que dá, né? Para as passadoras. 11-7. Terceira parcial, daqui a pouco tem Argentina em Colômbia, 10 da noite. E amanhã tem Brasil e Colômbia. O último jogo desse sul-americano. Frias atacou, porque amorteceu. A Núñez chamando a Novoa. Lobaton estava ali, bem posicionada. Frias na paralela. Schwartzman tentou manter a bola viva. Ponto do Peru. Mais um ponto para Frias. Está aí a Donoso, a Camila Donoso. E a Guerreiro vai para o saque. Abre 5 pontinhos, você viu ali a torcida, já uniformizada, com a camisa da Colômbia. Para torcer, né, esse jogo que promete na sequência Argentina e Colômbia. Novoa, o bloqueio amorteceu. Aí Almeida, chamando a regalado. Schwartzman, Núñez, joga para o alto, Novoa! Pegou bem em cima essa, consegue mais um ponto para o Chile, 12-8. Interessante que a Novoa, às vezes, um pouco sumida do jogo, né? Está recebendo menos bolas do que o normal, mas ela segue destaque na pontuação. Tem 12 pontos na partida, é a principal do jogo. Está no saque agora. Frias,
Fez o passe, olha a jogada chutada no meio, deu defesa. Já volta para a equipe peruana se organizar com Almeida, Frias por cobertura. Chegou a Schwartzman. Joga para o alto regalado, Lobaton. Nunes. E na bomba agora na diagonal, a regalada estava esperta. Bela defesa, bomba na paralela e bola boa. Mendoza com raiva, né? Tentou uma na diagonal e na segunda, na paralela, conseguiu botar no chão. Belo rally. Esse foi um rally disputado. A defesa do Chile tocando na bola. Schwartzman no primeiro lance. Depois na largadinha, a gente vê duas jogadoras. Schwartzman novamente. Mendes botando pro lado de lá. E a conclusão da Mendoza. Belo rally. Almeida. Montes. Nunes, levantamento para Novoa, chegou voando na pipe. A fita atrapalhou, né? Vai tentar de novo. Agora Nunes, chamando a Schwartzman. Colocou bem a Schwartzman. Olha a oposta aí do time chileno, fazendo mais um ponto. Tá defendendo, tá atacando, colocando bola no chão. Nessa parcial, tá sendo a principal jogadora mais acionada, né? Pela Nunes. Mudança que o Eduardo e Djalme, né, fez nessa parcial, foi uma troca de levantadores que está funcionando. E a Novoa não está tão sobrecarregada nesse set, né? Agora no saque, vamos ver a regalada. Que pancada, Novoa de manchete com a Badilha. Bateu no paredão, voltou. Schwartzman tira força. Olha, Schwartzman tentou caprichar, né? Mas aí essa bola saiu. Esse é o terceiro ponto, Peru. Esse é um tipo de bola, né? Você vê que ela vai atacar do chão, sem grau de dificuldade enorme. É uma bola para passar para o lado adversário. Esse tipo de erro que a gente pode dizer, fazendo uma alusão ao tênis, é um erro não forçado, né? Um erro sem necessidade desse jovem time chileno. Perfeito, perfeito. Bola boba, né? De graça aí o ponto para as peruanas. E aí, que belo passe da Novoa. Chamando a China com a Mendoza. Repetindo a jogada que deu certo, a Nunes. Fazendo algo de diferente, né? Nunes. Lógico, o passe também permitindo isso, né? Chegando ali nas mãos dessa levantadora, ela está usando a central, especialmente a Mendoza. Equilibrou o terceiro set, o time chileno. Vamos ver a Quirinos vai para o saque. Entrou para sacar, hein? Responsabilidade aí da atleta de 18 anos, a Camila Francisca Quirinos. Saque chapado, passe foi na mão. Bola rápida, que raça, gente! Quase que as peruanas foram comemorar esse ponto, mas ela voltou, tenta de novo, o bloqueio funciona, o levantamento, tem que passar de graça aí Almeida, Schwartzman, tem levantamento, aí a Badilha, Sanches, mais um bom rally, bomba pra fora! Mais um bom rally que termina com vitória das chilenas, hein? Vão crescendo aí na partida nesse terceiro set. E a defesa fazendo toda a diferença, vai obrigar o Paco a parar, ó. Elas estão tentando de alguma maneira, né, trazer o torcedor colombiano para dentro da quadra, colocando a equipe do Peru em dificuldade. Muito bom, hein? Deu a impressão, né, Fabi, de que a atacante quase que virou para comemorar o ponto, mas a bola não caiu por mérito da defesa chilena. Vamos ouvir aí o Paco. Las pelotas que recibimos, que tocamos aquí al final, es como que vamos nerviosos a cuál es el balón. Tenemos dudas, jugamos una pelotita que se quede cerca de la red y arriba. Este equipo no es tan agresivo en bloqueo para que podamos trabajar un poquito más el balón. ¡Vamos, chicas! Chamando a atenção, né? Às vezes uma bola mais simples, dizendo que o adversário não é muito agressivo no bloqueio, né? Porque o Peru acabou se perdendo com essa questão da defesa, né? O volume de jogo apresentado pela equipe chilena está colocando se o Peru estivesse perdendo um pouco a cabeça. Por isso ele para, pega um pouco mais de calma, organizar a casa. O Chile está gostando do jogo. O técnico espanhol, já falamos sobre a participação como jogador, né, da seleção. Mas ele treinou também, treinou o time feminino e o masculino da Espanha. Isso. O Paco Hervás. 14-12. É bom o terceiro set. Competitivo. A galera não quer mais nada, né? Quer que o jogo se estenda. Frias. Faz o saque. Levantamento da Nunes. Com a Badilha. Para no bloco. Agora apareceu aí arregalado. Fazer mais um ponto, 15-12. O segundo ponto de bloqueio da regalada. Os 5 pontos feitos nesse fundamento pela equipe peruana, ela tem 2.
estava ali ao lado a De La Penha, a Diana De La Penha, que entrou há pouco aí na seleção peruana. Jogo parado, Eduardo Guidalmi. Tenta aproveitar aquele bom momento, né? Não deixar o jogo escapar. Me viene la dos Goruta, le busco el mano y afuera. Vamos por, si el pase entra de positivo a lo positivo, vamos por arriba del Lobatón con vos por atrás. Te venís por atrás, o a dos piernas o una pierna, como quieras, pero por atrás a buscar la cara varilla. Vamos, vea, prepárate para entrar por seis. Vamos, vamos. O que mais chamou a atenção foi o fato da Badilha ter enfrentado o bloqueio de qualquer maneira. Ele quer uma mão de fora, ele quer o time variando essas jogadas. Também voltou a falar sobre a questão da Lobatón ser uma possibilidade ali para atacar por cima dela. Vamos ver como volta o selecionado chileno, que oscila demais, claro, né? O time... Sem tanta experiência, time de muitos atletas jovens. Tem bons e maus momentos na partida até aqui. Nunes, e aí ficou muito perto da rede o levantamento. Ponto das peruanas, 16-12. Tem sido assim, né, Fabi? O time do Chile consegue ali apertar, equilibrar, mas logo depois dá uma desconcentrada. Perde a oportunidade, ó. E foi pra cima da Lobatón, mas a Lobatón tava paradinha. A bola foi dentro. O time desconcentra, né? Às vezes uma bola errada já complica... O placar que estava próximo já abre 4 pontinhos a equipe peruana. Tem que lembrar que a Lobatón tem uma grande impulsão, né? Tentou a segunda, agora a Nunes. Bateu na parede, voltou o Donoso. Vem com a Badilha, bloque duplo, novamente fechando a porta. Essa passa de graça aí a Frias, Almeida no meio, o bloqueio funciona! E o bloqueio da Castilho, apenas 16 anos. Agora sim, um bloqueio simples para pontuar. Importante, hein? Importante, porque era mais um contra-ataque para a equipe peruana. Consegue diminuir a diferença e recolocar o Chile no jogo. 3 pontinhos e tem que arriscar um pouquinho no saque. Tentou arriscar, mas sacou muito mal, né? Sacou mal a Nunes. A levantadora Catalina Nunes. 17-13. Vai se aproximando da vitória por 3-0. O time peruano, essa é a De La Penha. Daqui a pouco tem a Argentina e Colômbia. O que promete na sequência, 10 da noite começa. Olha o bloqueio duplo, olha o bloqueio duplo e olha a Lobatón aí. Aparecendo para bloquear agora. O time chileno buscando, né, mais a Badilha e ela bem marcada. O jogo muito concentrado, né, ou nela... Ou na Novo, né? Novo, a gente já chamou a atenção da Novo, que já jogou, inclusive, no voleibol peruano. Teve lá na última temporada. Está sendo bem marcada as duas. O saque da De La Penha, força, sai. Dá 7 pontos de levar a vitória e fazer os 3 pontos, né? 3-0 ou 3-1 dá 3 pontos. Vitória no tie-break, 2 pontos. E o time que perde no tie-break fica com 1 ponto. Esse é o regulamento. E o Peru tentando chegar a 6 pontos. Essa competição vai assumir momentaneamente a segunda posição. Lobatón explora o bloqueio. Para mim, é a principal jogadora da partida até o momento. Dando show, rodando todos os tipos de bola, já apontou no bloqueio, no saque. A Lobatón é o principal destaque da partida até esse momento, na minha opinião, viu, Márcio? Legal de ver, né? E ela tem esse estilo, essa impulsão, o saque, esse bem afastado da linha. Muito legal ver uma atleta como a Lobatón. Aí o levantamento da Nunes, vem a Novoa, apareceu a Novoa na diagonal, 15º ponto chileno. Estava um pouco sumida, né? Jogo muito concentrado na Badilha, a Nunes fez uma mudança tática, né, em relação a algumas mudanças, né, em relação à parcial passada, né? Um jogo muito concentrado na Novoa, ela segue ali rodando boas bolas, né? 13 pontos tem a Novoa na partida. Saque da Castilho. Ela tentou buscar o ace, essa bola saiu. 20º ponto peruano. Aliás, a Novo e a Salinas, né? Salinas, que era a levantadora titular, são as duas jogadoras que jogam fora da equipe do Chile, né? Fora do seu país, digamos assim. As duas jogando no voleibol peruano. Perfeito. E agora tem novidade, né? No time peruano. Entrou a Gomes, a Coraima Gomes. Saque fica na rede. Ponto chileno. 4 pontinhos é a diferença nesse momento. A
É Lobaton, que a gente tem falado muito, tá brilhando nessa partida. A Brenda Lobaton joga no Aliança Lima. Vamos ver o saque da Salinas. Teve uma boa passagem no saque, né? Uma ocasião anterior nessa partida. Ela repete, bom saque, mas o passe foi bom. E aí o bloqueio faz o ponto. Mendonça e Olson. Acho que o ponto foi da Olson, né? Camisa 7 que está de volta à quadra. Pela vibração foi ela mesma. A inversão quando entra e faz o seu papel, né? A gente percebe, ó, já vibrando, já chamando as suas companheiras. E a Salinas, né? Voltando a repetir, como já jogou no voleibol peruano, sabe bem onde sacar. Ó, de novo. Sacou na Lobaton, Almeida, caprichou no levantamento, Guerreiro deu defesa, aí a Novoa tentou colocar, a Sanches chegou bem, Guerreiro de novo é a opção, aí a Olson faz um levantamento de costas, de manchete, mas aí o bloqueio facilitou para marcar, né? O bloqueio estava em cima e conseguiu mais um ponto, 21 a 17, Fabi. Ficou muito colado na rede, né? Na primeira tentativa, Patinho faz a defesa, na sequência, ó, bola muito colada, ela veio para baixo em cima da Guerreiro, não era a melhor opção, talvez tirar um pouco a força na paralela em cima da Almeida fosse o melhor negócio. Guerreiro, tá aí no saque, 21 a 17, é a última participação peruana, que amanhã folga na rodada final, tenta sua segunda vitória. Guerreiro, saque chapado, saque forte, passe foi legal, chegou a Novoa, aí errou, né, não foi nem bloqueio, ela ficou na rede, a Novoa. Desequilibrada, né, Fabi, para esse ataque 22 e 17. Ela tenta uma diagonal bem fechada, era difícil aquele tipo de bola, né? O bloqueio estava muito bem montado, tentou tirar, a bola nem passou. Tá três pontos de levar a vitória por 3 a 0, o time peruano que venceu a seleção da casa, hein? Tem três pontos porque venceu a Colômbia. Guerreiro, aí é Donoso, se mexia Salinas, vem um ataque da Novoa. Regalado, Almeida, chamando a Lobaton e o bloqueio da Mendonça, fecha a porta! Mendonça no bloqueio simples, ó. Ela que acreditou, né? Paradinha, é a jogadora mais alta, né? Pelo lado chileno, ó. Fez bem a leitura. Olhando pra Lobaton, adivinhou onde ela ia atacar. Voltou no pé. Belo bloqueio. E agora a Novoa acredita ainda o time chileno, Almeida. Bola de meio, não funcionou legal. Vem a Novoa lá do fundo. Bloqueio deu uma amortecida. Tem levantamento. Sensacional, a Patinho. Mantém essa bola viva. Aí a Gomes atacou. Bola espetada. Se atirou, arregalado. E a Lobaton da mesma forma. Mas não conseguiu manter a bola viva. 19º ponto. Parece que tinha caído alguma coisa. Tinha assim, ó. Deixa eu ver. Inclusive a De La Penha recolhendo ali alguma coisa do cabelo, ficou na quadra, arregalado, foi tirar, né, para não atrapalhar. Na sequência, a largada veio para cima dela. Você vê que na mão, inclusive, na hora que ela faz o gesto para defender, voa ali o... pareceu um prendedor de cabelo ali na mão da arregalada. É, atrapalhou geral, né? Agora, 19º ponto chileno, tenta diminuir a diferença. Boa defesa, Salinas, tá aí a Badilha. Conseguiu manter o mesmo aproveitamento a Badilha, né? Tenta na deixadinha, Patinho, levantamento para Gomes, olha o bloqueio, essa bola não passou, aí o quarto toque, não passou, 20º ponto chileno, a torcida vai à loucura, a torcida quer quarto set, Fabi. Dá para perceber que a galera quer mais um setzinho, e o Paco não quer saber de postergar esse jogo não, já faz o seu segundo pedido de tempo aí para conversar com as suas meninas. Jugar la pelota hacia el fondo del campo, rápida y hacia el fondo del campo. ¿Vale? Y vamos a respirar, que parece que vamos perdiendo nosotros. Vamos, vamos. Agora a bronca aí, ó, Fabi, com as suas atletas. É, parece que ele ainda falou no final, parece que a gente tá perdendo, não é o caso. Mas o time segue cometendo alguns erros que podem comprometer o set, né? O Chile vai acreditando, ponto a ponto. Se o torcedor colombiano fizer mais um ponto aí, vai tocar fogo nessa parcial. Hora da decisão desse terceiro set. É aí a Novoa. O Chile tentando seu primeiro set, né? A primeira vitória em algum set. Lobaton decolou para fazer o ponto. Aí o técnico gosta, né, Fabi? Dá aquela bronca,
dá uma mexida no emocional e elas respondem. E a Almeida vai buscando quem tá botando bola no chão, que é a Lobaton. Fundo pelo meio, com três jogadoras na rede. Ela escolheu a principal atacante para botar, finalizar, digamos assim, o ponto. Saque da Almeida. A fita quase que traiu as jogadoras chilenas pressionadas. Olson atacou e conseguiu pontuar. 21º ponto. Torcedor da Colômbia quer quarto set. Daqui a pouco tem Argentina e Colômbia. E a inversão funcionou bem demais, hein? Olson botando bola no chão, já pontuou no bloqueio. Ela e a Salinas entraram no momento propício e fazendo funcionar a inversão do 5-1. A galera gritando, Chile, Chile. Saque da Mendonça. Bola viajando aí, a Patinho caprichou no passe. E vem a Gomes para fazer o primeiro ponto na partida. Gomes. E aí tem o match point, o time peruano. Que hora, hein? Entrou para fazer o 24º ponto a Gomes. 24-21. E já vai para o saque. Daqui a pouco tem Argentina e Colômbia. Está pressionado o time chileno. Salinas, Badilha. Nem saltou para bater essa bola. O levantamento não foi legal. Pode terminar. Acabou! 25-21. O time peruano vencendo por 3-0. Faz a sua parte, né, Fabi? Chega, soma mais 3 pontos, vai para 6. E aí sabe que é difícil, mas vai ver o que acontece, né? Daqui a pouco tem Argentina e Colômbia. É isso, vai ver o que acontece. Acho pouco provável, né? Ficou muito difícil depois da derrota para a Argentina na última partida. O time fez o menos provável, eu diria. Ganhou do time da casa, ganhou da Colômbia, que era o favorito. Aí ia estar brigando por essa segunda colocação e perdeu para a Argentina. Então realmente se complicou na competição. Não joga na última rodada, mas fez o seu papel. Cumpriu bem aí a vitória, com tranquilidade, sem grandes sustos. Muito bem, valeu demais, Fabi. Você volta amanhã para Brasil e Colômbia, 10 da noite com Eduardo Moreno. E daqui a pouco tem Natália Lara, tem Capitão Nauber, Argentina e Colômbia. Prestem atenção, pessoal. O jogo tem um jeitão de decisão de vaga para o Mundial, hein? Vale a pena conferir, 10 da noite, Argentina e Colômbia. Um grande abraço e até já com mais voleibol. 10 da noite tem mais. Sport TV, somos todos campeões.